E aí, galera, que falou Marinal, estou aqui providenciando um vídeo fazendo alguns comentários a respeito do balanceamento que eles postaram, tá? Eu também não tive acesso a todos os conteúdos, a tudo que vai ser providenciado também. Eu nem sei se vai vir mais coisa, eu estou completamente perdido nessa porra, então. Mas eu vou comentar o que foi lançado efetivamente, tá? Eles fizeram algumas modificações em tropas, algumas modificações importantes que devem afetar. Principalmente centros de vila nível 10 e 11, né? Principalmente, mas também acaba afetando os outros centros de vila também, porque temos também a dinâmica CV9 contra CV10, né? Dinâmicas nesse sentido, tá? Então, geralmente nessa época do ano eles lançam algum balanceamento, alguma atualização grande, né? Geralmente, e na grande maioria das vezes eles fazem merda, tá? Como já foi nos últimos 2 anos. É, nos últimos 2 anos, geralmente quando eles lançaram isso daí, acabaram fudendo completamente, tá? Mas dessa vez, eu ainda tô com certas esperanças, tá? Eu gostei, pelo menos foi uma modificação legal no game que vai trazer muitas alterações, muita coisa pra gente comentar, muita coisa pra gente se adaptar, muita coisa pra gente modificar, tá? Eu tenho alguns pontos que eles pecaram gravemente, tá? Mas, no geral, eu não tenho como falar se eu gostei ou não gostei, até efetivamente jogar o jogo depois da atualização, tá? Eu tenho algumas certas ideias. Então, eu vou até deixar de fundo, vocês devem estar vendo de fundo aí, uma das guerras que a gente pegou foi uma guerra meio farm, então eu nem ia comentar a respeito dela, porque os caras tinham uma porrada de coringa, umas vila meio zoada, um CV9 meio noob. Então, foi uma guerra que eu nem ia comentar, mas vou deixar aproveitar esse momento para deixar os ataques rolando de fundo aí para quem quiser assistir, tá? Então vamos direto ao assunto, tratar primeiramente a modificação eu vou basicamente tratando tópico por tópico que eles postaram, tá? Então, primeira modificação do Golem, tá? Modificaram basicamente o HP de 3 levels do Golem, level 1. Foi de 4.500 para 5.100, um buff significativo, tá? Cerca de 600, então um buff, talvez um buff em torno de, acho que 1 sobre 7,5, alguma coisa assim. Deve ser um buff de 15%, 16%, não sei quanto, se foda também. Não vai fazer diferença nenhuma para quem é player de alto nível, tá? Porque ninguém usa Golem Level 1, Golem Level 2 também, só CV8 usa essa porra, tá? Então eu não vejo necessidade de CV8, é extremamente fácil de você fechar, dar um buff no Golem. Vai facilitar demais, né? O Golem Level 1 e Level 2 é mais conhecido como Golem Albino, tá? Então é aquele Golem de CV8 completamente branco, tá? Depois que o Tupo ali para o Level 3 ele pega um pouquinho mais de cor, entendeu? E o Level 3 foi aumentado de 5.500 para 5.700. Não faz diferença praticamente nenhuma, tá? 200 de HP, não vejo muita, tá? Mas particularmente no Level 1 e no Level 2 é uma diferença. É um pouco mais significativa, tá? Porque é um ganho de cerca de 400 de HP em 5.000, por exemplo, para o level 2. É um ganho percentual um pouco bem mais alto, na verdade, né? Então, mas não faz diferença nenhuma no game alto nível. Porque alto nível é CV9, CV10, CV11, tá? Você não vai modificar porra nenhuma. Mas, talvez o pessoal que faz Go Ipe de CV8, aqueles Go Iva, entendeu? Que abre com 4 terremotos e solta um monte de Valk igual um doente, tá? E depois posta lá no grupo e tá achando que tá apavorando, entendeu? Tá achando que é um mito. Então esses caras vão ficar felizes pra caralho. Então talvez a gente veja mais no grupo do Facebook muito mais ataques goiva, tá? Talvez swag, né? Talvez swag, entendeu? Swag de golem, imagina. Caralho. Então vamos ver aqui. O Lava Hound, tá? Modificações Lava Hound, level 1. Level 1 ninguém usa o Lava Hound level 1. Quem usa essa porra? Bem pouca gente, tá? Pra que serve o Lava Hound level 1? Pra você upar ele pro level 2. Só isso, tá? Não serve pra porra nenhuma. Porque se você tem um level 2 no centro de Vila Nova, não tem motivo nenhum para tu ter o level 1. A única coisa que ele serve é para você upar. Acabou, tá? Então qualquer modificação nele eu não vejo diferença nenhuma, tá? Não afeta em nada o game. Aí o level 2 aumentou de 6.200 para 6.500 de HP. Isso eu não gostei, tá? Não gostei porque CV9, os ataques aéreos são extremamente fortes, né? Particularmente, tá? Mas não é nem por conta disso, porque CV9 é desbalanceado com relação ao ataque. Então, o ataque é muito mais forte que a defesa, tá? Então, um player que tem um conhecimento razoável, ele consegue fechar as vilas com facilidade, tá? Então, e eu particularmente vejo, eu não vejo, por exemplo, talvez o Quad Lava sendo mais efetuado, por exemplo, porque com 300 a mais de vida,
a chance dos seus lavas não explodirem todos no final do ataque é muito grande, tá? Então, se você faz um quad lava, não explodem os dois, três lavas, tu dá feio por tempo. Então, eu acho um pouco mais seguro. É quase certo que os drops vão ser tudo três lava, tá? Qualquer variação de Full Alum vai ser três lava. Então, é nesse ponto, talvez seja alguma modificação nesse aspecto. E, particularmente, o Queen da Alum vai ficar extremamente forte, tá? No meu clã onde eu estou jogando, a grande maioria dos PTs são de Queen da Alum, tá? A grande maioria. Acho que na última guerra a gente deu 18 PTs, a gente fez 18/22. Eu acho que desses 18, uns 13 ou 14 foram Queen da Alum. Então vai ficar um negócio absurdo, tá? Você faz... Talvez com o Lava ficando com o Lava 2 ficando bem mais forte, você abre uma margem para não pegar um Lava level 4 no castelo. Talvez, sei lá, pegar duas curadoras level 5, entendeu? Porque como você vai reduzir o gap do level 2 para o level 4, não tem porque você pegar um level 4, sendo que o level 2 já chegou um pouco mais perto. Você pode fazer um drop com dois Lava level 2, ao invés de um Lava level 2 e um level 4 do castelo. Dá um suporte, talvez, pegando uma curadora level 5 no castelo, ao invés de pegar o Lava level 4. São algumas opções, ou talvez você, qualquer variação de Gobolalum, por exemplo, que você não pega o Lava level 4, tá? Que você faz um drop 2 Lava depois, vai ficar extremamente forte, tá? Então, eu acho que o fato do Lava level 2 receber esse buff também retira um pouco do fato de você talvez ter que pegar um Lava level 4 no castelo, algumas variações nesse sentido, tá? Talvez com Alcalum com curadora level 5, fazer um Alc com 3 curadoras, 2 level 5, uma level 4 sua. Talvez fique uma coisa interessante, coisa que eu tô pensando, porque nos Walk Alone, geralmente, que a gente faz, ali no clã, na grande maioria das vezes, o Lava fica vivo no final. E, às vezes, pode ser que você dê um feio por tempo, não sei. Umas ideias, tá? Umas viagens minhas. E o level 3 pra CV10, um pequeno buff, tá? Eu acho que o level 3 deveria ser um pouco mais buffado, talvez dê um buff também. Talvez dê um buff no level 4, mas se você buffar o level 4... você desequilibra um pouco também, porque o cara vai doar um Lava level 4 pra CV9 e vai ficar uma coisa absurda, não vai morrer nunca, entendeu? Então, um buff interessante, o Lava de level 3 CV10 não vai fazer tanta diferença, porque é só 100 de HP. 100 de HP, sendo que o Lava level 3 tem 6.700, não é um buff muito significativo, tá? É um buff percentual muito baixo, então a diferença é pequena, tá? Mas faz uma certa diferença. Pode ser que um ataque que iria dar 99% agora vai dar PT. Basicamente isso, tá? Eu não vejo nenhuma diferença nesse aspecto, tá? Mas em si é legal dessa fortalecida. Mas a grande maioria dos drops de CV10 são feitos com Lava 4 no castelo, tá? Você usa apenas dois Lava level 3, então não vai fazer muita diferença. Então esse é a respeito das vidas do Lava, tá? Aí agora que eles modificaram foi o gigante, tá? O level 5, que é o gigante de CV8. Acho que é de CV8 essa porra, né? É de CV8. Recebeu um pequeno buff, 670 para 720. Também não faz diferença nenhuma para mim. Level 7 recebeu um buff interessante, tá? É um buff de 120, em torno de 1100. Então um buff de 10%. Isso significa que se o gigante vai ser utilizado, não vejo, tá? Não vejo o gigante sendo utilizado para estratégia para 100%. Pode ser utilizado em algumas situações para tancar para a rainha. Eu vejo algumas situações, por exemplo, em variações de Full Alum, que você usa dois ou três gigantes para tancar a rainha para ela pegar uma defesa aérea, entendeu? Para ela pegar alguma outra defesa. Então, talvez o gigante level 7 comece a ser um pouco mais utilizado nesse tipo de variação. Mas eu não vejo tu invadir o centro da base com, sei lá, 8, 10 gigantes, igual a gente fazia das antigas, quando não existia o Bowler. Porque o gigante é muito fraco, porque ele cai em mola. Basicamente isso, tá? E uma bomba gigante acaba com ele. Então eu vejo mais o Bowler sendo muito mais efetivo do que o gigante. No que isso vai ajudar? Configurações de farm, basicamente, tá? Quem farma com gigante vai ser extremamente bom. Você conseguir, talvez até eu comece a farmar com gigante, dependendo da força que ele fique, não sei. Mas o gigante atualmente é usado basicamente nesse tipo de configuração. Então não vejo estratégia para 100% com gigante invadindo o centro da base, entendeu? Ou um novo HGB de CV10, eu não vejo essa porra aí, tá? Pode ser que eu esteja muito enganado. Imagina, porra, HGB de CV10, meu caralho. Meu Deus do céu, aí eu já ia instalar o Royale já e mandar tudo se foder. Entendeu? Não ia instalar o Royale, também não ia ficar tão puto assim. Tá? E o gigante level 8 sofreu um buff também, mas eu também não vejo ele sendo tão utilizado. Tá? Talvez configurações de farm, igual que eu comentei, o farm de CV11, pode ser que fique interessante. Talvez em algumas situações para tancar para os heróis, caso você faça uma entrada apenas com os heróis. É basicamente isso, tá?
Mesmo com o nerf da Torre Inferno, eu ainda não vejo o gigante sendo forte o suficiente para você invadir centros de base com ele, tá? Eu acho um pouco mais interessante você entrar com Valks ou com Bauer. É muito mais interessante. Tá? Então, particularmente, essa é a minha ideia a respeito do gigante. Você basicamente vai fortalecer a configuração de farm. Mineiro, o mineiro foi diminuir a vida de o tanto que ele custa, né, de espaço. Aumentaram, na verdade, de 5 para 6. Isso foi bom, num certo ponto, porque com o nerf da Torre Inferno, mas o nerfar fortemente, tá? Eu imagino que a grande maioria das configurações de Torre Inferno será Inferno modo simples. O spam de mineiro vai ficar extremamente forte. Então, para evitar essa variação de spam de mineiro, vamos supor, eles mantêm o mineiro com 5 de espaço. O cara botou lava no castelo de CV10. Eu vou meter 55 mineiro, eu dou PT, acabou, tá? Porque a Torre Inferno não fudendo mineiro, acabou, cara. Não vai segurar jamais. Então, o fato deles aumentar para 6 vai dar uma segurada nesse spam, tá? E a mesma coisa para CV11. Embora CV11 tenha águia, tá? Então, mesmo um spam completo de mineiro, a águia vai dar conta de segurar um pouco. Então, talvez eu vejo isso como eles nerfaram o mineiro a um ponto de evitar que o spam seja o ataque mais predominante. Então, você tem que fazer talvez uma variação de cunhoco com mineiros, alguma coisa nesse sentido, tá? Eu sei que tem pessoas que gostam de mineiro, mas eu particularmente não gosto, tá? Você foda essa porra. Eu nunca gostei de mineiro, cara. Entendeu? Eu não sei. Eu gosto de variações com cunhoco e com mineiros, tá? O spam. Se o spam for o ataque predominante, deixa o jogo sem graça, porque qualquer idiota vai fechar as bases com facilidade. Então eu não gosto, tá? Então, particularmente, nós vamos ter que analisar para ver como é que vai ficar, tá? Como é que vai ficar só atacando para saber. Mas, em si, eu vi algumas pessoas reclamando, mas eu não achei tão ruim, tá? Porque o mineiro é uma tropa que tende muito pro lado do spam. Então, particularmente, eu não gosto. Prefiro fortalecimentos no Rogue e no Balão, porque são tropas mais previsíveis, tá? Então, esse aí é um ponto. Outro ponto agora, os muros, 25 muros novos para level 12, diferença nenhuma, tá? Você foda isso aí. Isso aí é apenas para encher a porra do saco, ter que farmar, mas eu não ligo, tá? Não ligo nem um pouco. Então, isso aí é inútil. Vamos ver agora os heróis 50, tá? Rei e Rainha level 50. Isso é muito bom, tá? Eu gostei. CV11 precisa de um buff ofensivo, sempre comentei, tá? Então, é excelente, vai ser um buff para qualquer variação de entrada, um buff para Cunhoque monstruoso. Eu tenho que ver também a Rainha level 50, irritando as defesas, tá? Porque, particularmente, a Rainha level 45 derruba, por exemplo, a Torre Arqueira Full dela derruba com 4 hits. A Torre do Mago Full derruba com 6. A X Besta, acho que é com 8, com 9, alguma coisa assim. O canhão é com 5, tá? Então a level 50 deve começar a levar cada defesa com hit a menos. Isso aqui é um buff absurdo para qualquer variação de Walk, cara. A Rainha levando canhão com 4 hits, Torre Arqueira com 3 hits, X Besta com hit a menos. Torre do Mago com hit a menos, as outras construções com hit a menos, cara, você vai poder basicamente fazer um walk, que, por exemplo, tu faz um walk que ia levar 1 minuto e 30, agora vai levar 1 minuto e 15, 1 minuto e 10. Você vai. Na grande maioria das vezes você não vai mais dar feio por tempo, além da rainha levando as construções mais rapidamente, ela toma muito menos dano. Então, cara, o walk vai ficar uma coisa monstruosa, vai ficar um absurdo, tá? Não sei como é que vai ser alguma configuração desse tipo, mas. Particularmente, cara, vai ser foda segurar, tá? Qualquer variação de Hawk nível de CV11, né? Eu, por exemplo, com casal 50, eu já não vejo tão interessante fazer configurações de Suicide Heroes, porque você tá apenas desperdiçando, tá? Um casal, porque basicamente você suicida o casal para levar um certo setor da base. Talvez com casal 50 vai ser muito mais interessante variações de entrada que o casal invade o centro da base, você dá uma condição um pouco maior para eles. Para eles levar um setor um pouco maior. São algumas ideias minhas, tá? Então, como é que eu pretendo trabalhar? Primeiro, é o que vai encher o saco, isso aí. Farmar tudo essa porra, cara. Meu caralho, até farmar casal 50. Eu, particularmente, estou jogando em alguns CV11, cara. E eu vou ter que farmar toda essa merda aí. Então, eu, talvez no meu clã, depois da atualização, cara, acho que eu vou ficar uns 15, 20 dias sem guerra, tá? Já estava até conversando com o pessoal. Eu vou basicamente focar no farm, deixar casal 50 o mais rápido possível, para depois voltar à configuração de guerras depois. Porque eu não gosto desse negócio, ah, mandar casal 46, casal 47 para guerra. Não tem, casal 50 você foda, tá?
Eu prefiro focar numa coisa só e depois fazer com bem mais tranquilidade. Depois, caso eu tiver 50, aí é guerra direto, tá? Então, talvez depois da atualização eu vou começar a ir em clãs do pessoal, porque basicamente eu estou trazendo só configurações do meu clã. Então, eu começar a visitar os outros clãs, talvez gravar fora, como eu não vou estar puxando guerra lá, porque eu pretendo estar farmando, tá? Então, são algumas ideias. Então, esse ponto eu gostei, cara. Casal 50 é interessante, muito bom. Agora, outro ponto, vamos comentar a respeito dos acampamentos, tá? Acampamentos, mais um level de acampamento para CV11. Também gostei, isso é bom, tá? CV11 precisa de um buff ofensivo. Excelente, tá? Então, configurações 11 versus 11 vão ficar muito mais interessantes. O que isso vai foder completamente? Configurações de deep, 11 versus 10, tá? Não vai mais ter fé em deep. Tá? Não vai, acabou, tá? Casal 50, mais acampamento, nenhum CV11 vai usar um CV10. Vai ser raríssimo, tá? Ou, por exemplo, eu no clã estou 58 barra 61 em dips. Eu errei 3 dips até agora em 61 ataques. Então, eu não vejo mais eu errando dip, tá? Vai ser muito raro. E, por exemplo, configurações da CWL, os melhores clãs acertam 90% das dips. Então, essa configuração, 11 versus 10, foi completamente destruída, tá? Então, não vai mais ter graça em deep. Porque, atualmente, tem graça porque o pessoal dá uns feio, cara. Entendeu? Mas, infelizmente, vai ficar excelente para 11 versus 11, mas a dinâmica CV11 e CV10 vai ficar igual CV10 e CV9, tá? Quem que dá feio em CV9 com CV10? É raro, tá? O cara tem que fazer uma merda monstruosa para dar feio em CV9 com CV10, tá? Então vai ficar basicamente a mesma configuração. CV11 vai ter um buff monstruoso no ataque contra o CV10. Não vai dar conta de segurar jamais, tá? Então são algumas ideias. Mas eu gostei, porque eu prefiro 11 versus 11. E quem gosta de deep, cara? Ninguém gosta dessa porra. Você foda deep, entendeu? Eu quero atacar CV11, tá? Eu quero atacar CV11 com boa chance de dar PT. Eu tô dando alguns PTs, fair play, tá? Mas sempre que eu dou PT fair play, o cara vacila no layout. Se o cara faz um layout bem montado, bem configurado, eu não consigo fechar fair play. Eu tento, mas sempre falta uma defesa, sempre falta alguma coisa. Particularmente, a gente teve uma guerra lá no Brew Respect, a gente pegou um clã chinês. Eu dei 2,90 e pouco por cento, mas não consegui dar PT. Então, eu fiz acho que 3 ataques para PT. Não consegui nenhum PT. Então, fair play para você fechar um CV11 full mato bem configurado, é só no spawn na sorte, tá? Então, agora não. Agora o bagulho vai ficar louco, cara. Mesmo bem configurado, mesmo anti-PT bem montado, com mais ataque, a gente vai foder a base completamente, tá? Então, muito bom. Isso é uma coisa excelente nesse ponto. Agora, modificações na X-Besta, tá? Na X-Besta, a level 2 foi nerfada, tá? Bem nerfada, de 70 para 60. Reduziram o dano por segundo, é um percentual bom, tá? Cerca de 10 em 70, então foi bem nerfado nesse aspecto. Mas a level 2 não faz tanta diferença em alto nível, porque todo mundo leva a vila full, tá? Então é importante a gente verificar para a level 3. Foi nerfada mais do que 10%, tá? Foi de 90 para 80, então foi bem nerfada. Não chega a ser um nerf monstruoso, porque a gente só tem duas X-Bestas na base inteira, mas a X-Besta é a defesa que mais chateia o Alck, tá? A gente sempre sabe, tá? Defende contra bruxas, defende contra lavas e balões, contra rogues, o Alck é a defesa mais importante do CV9. Se ela foi nerfada, obviamente, a defesa menor foi enfraquecida. Então eu não gostei, não precisava ter mexido na XBS level 2, level 3, tá? Você foda-se aí. Deveria ter mantido, tá? Isso aí já está bom. Agora, porra, guerra de CV9 vai ficar sem graça, cara. Vai ser tudo perfect. É só pega o torneio do Lab lá, que a gente tem os melhores clãs BR participando de guerra de CV9. Tudo empata perfect. Tudo empata perfect. Entendeu? Basicamente, o que decide? Quem fecha PT é quem fecha perfect com menos ataques. É a única maneira de você decidir esse tipo de guerra. Então, a você é basicamente nerfar mais ainda a defesa de CV9? Puta que pariu, cara. O que que os caras estão pensando, tá ligado? Os caras têm merda na cabeça. Já tudo empata perfect e agora vai empatar perfect que ninguém vai errar ataque. Mas fazer o quê, né, cara? Os caras só fazem merda. Aí fizeram essa porra aí, tá? Não sei qual a ideia deles. Então, novamente, e a X-Besta de CV10, isso eu gostei, tá? CV10, da maneira, nerfar um pouco a X-Besta é bom.
Fortalece o AUC, fortalece qualquer configuração, tá? Até porque, se verdade, a gente tem 3x bestas, então, ser nerfada, tomou um nerf de 10%, muito bom, gostei, tá? Então, junto com o fortalecimento do Lava, o ataque CVD ficou um pouco mais forte nesse ponto, tá? Então, já comentei todos os aspectos. Agora nós vamos comentar o mais importante, tá? Acho que todo mundo esperando se comentar a respeito disso. Comentar a respeito da modificação da Torre Inferno, tá? Que é a mudança mais drástica no game, vai modificar todos os layouts, vai modificar tudo que a gente imagina, tá? Vai ser aqui uma modificação monstruosa, coisa absurda, tá? Então, eu não gostei, tá? Não gostei nem um pouco. Eu acho que você tem que manter a condição da Torre Inferno, que ela nega o poder do feitiço de cura e das curadoras em cima. Eu acho que isso aí não deveria, em hipótese alguma, ter sido modificado, mas fazer o quê? A ideia deles, uma vez eu até comentei isso em vídeo, que talvez, porque eles tinham que dar uma nerfada na Torre Inferno, porque a Torre Inferno é a defesa mais desequilibrada do game, completamente desequilibrada, ela dificulta demais os ataques. Mas, eu me lembro até que, né, nesse vídeo que eu comentei, acho que é muito tempo atrás, eu até falei que talvez retirar isso que você não pode curar sobre o efeito do inferno. Algumas pessoas comentaram a respeito e discordaram de mim, tá? Nesse ponto, falaram que, já naquela época, né, que eu estava errado, queria facilitar demais os PTs, e eu concordei depois lendo os argumentos delas. E eu também agora tenho essa opinião, vai facilitar muitos PTs, tá? Demais, demais, eu não gostei nem um pouco. Porque assim, ó. Você não pode facilitar demais. Não pode, você tem que dar uma nerfada, tudo bem, mas tem que continuar difícil, tá? Eu não quero que fique fácil, porque se fica fácil, o player bom e o player mediano acaba se equivalendo, porque o mediano vai dar PT e o bom também vai dar PT. Você não tem diferença entre os dois. Você reduz o gap da skill de um player pro outro. Então, isso é um ponto muito prejudicial. Mas, cara, fazer o quê? Você resolve fazer essa porra? Eu acho que isso aqui foi totalmente desnecessário. As outras foram boas, cara. Foram legais, tá? Mas, infelizmente, vamos lidar com as modificações que irão acontecer a partir de agora, tá? Primeiro, modificações para CV10. Para CV10, Rogue vai ficar extremamente forte. Tá? Monstruosamente forte. Se você pode curar embaixo do inferno, acabou, tá? Rogue vai se tornar, muito provavelmente, do mesmo nível do balão, tá? Então, vocês podem começar, para quem ataca de Rogue é excelente, cara, tá? Então, eu não vejo, talvez, muitas configurações com casal exposto, porque senão você faz uma entrada com um golem, pega o casal, spama 50 Rogues, acabou a base, tá? Então, talvez, as variações que são utilizadas para CV9 vão ser que eu começar a utilizar para CV10, entrar as Gobolalum, porque eu sempre comento que o Gobolalum de CV10 é uma doença para você fazer. Porque a Inferno level 5 frita muito rapidamente o Brawler. Só que o fato de você agora poder curar embaixo da Inferno, você faz a entrada com pulo, fúria e cura. O Brawler, você podendo curar naquele posicionamento, o Brawler vai sobreviver muito mais. E você vai conseguir levar um setor muito maior da base. Então é um fortalecimento monstruoso para qualquer entrada com Brawler. Qualquer variação com Brawler que você faça, tá? Então, esse é um ponto extremamente forte nesse aspecto, esse tipo de variação, tá? Então, variações com Rogues, variações com Brawler, variações com Mineiros, embora o Mineiro foi um pouco nerfado, mas, cara, qualquer variação que se o cara vacilar no layout, você fecha de Mineiro, sem dúvida vai fechar de boa. Balão também vai ser muito fortalecido, porque você não vai precisar de feitiço de gelo, você pode basicamente curar. Então, configurações de bomba vermelha em cima da Inferno já não vão funcionar mais tão bem. Porque se o Cimed vai curar em cima da Inferno, acabou. Tá? A Inferno não tem um dano extremamente alto, embora ela vai irritar 5 balões ao mesmo tempo, por exemplo. A Torre do Mago tem basicamente o mesmo dano da Inferno. E se tiver, por exemplo, alguns balões aglomerados, vai ser, apenas com feitiço de cura você vai conseguir passar por aquela posição. Então, a Inferno vai ser basicamente mais uma Torre do Mago, se tiver em modo múltiplo. Para CV10. Joga uma cura em cima, acabou, tá? Então, você não vai mais precisar de configuração de gelo, então o pessoal talvez não vai mais ficar tão preocupado em colocar dispersor do lado do inferno, porque eu não vejo mais o gelo sendo utilizado em situação alguma, não vejo, tá? Você usar gelo em CV10 vai ser a mesma coisa que usar gelo em CV9, tá? A gente só usa gelo para negar o inferno, só isso. É a única defesa que você precisa congelar. Você tendo a opção de curar em cima, acabou, tá? Então, são algumas modificações para CV10. Eu vejo o Golem não sendo mais muito utilizado, tá? Qualquer variação com Golem
É quase certo que qualquer entrada de CV10 vai ser feita no AUK, tá? Porque curadora, a partir desse momento, se torna a tropa mais forte do CV10. Não só do CV10, como do CV11, tá? Porque ela vai poder curar em qualquer ponto da base. Porque Inferno agindo não vai fazer diferença nenhuma pra ela. Então a tropa mais forte do game, depois da atualização, vai ser a curadora, tá? Então, qualquer variação de entrada de CV10 será feita no AUK, depois jogando Baller pro centro do layout, jogando Valk, jogando qualquer coisa. Mas a entrada inicial será feita no AUK, quase certo, tá? Então eu não vejo mais Gobolalum de CV10. Vai ser quase tudo Bolalum, tá? Kuin-Walk e Bolalum. Alguma coisa assim nesse sentido. Kuin-Walk com Valks, né? Kuin-Walk Valum, ou Kuin-Walk Bolhogs. Finalizando com Hogs também, pode ser pareções interessantes. É quase tudo vai ser Walk, tá? Porque você não conseguindo parar a curadora, já era, tá? Talvez até, igual eu comentei, essa porra de ser HGB. Vai que cola, né? Vai que começa a ser utilizada essa porra. Puta que pariu. Aí vai ser a doença, cara. Aí vai ser a doença. Então, e outras configurações pra CV10. Eu vejo o pessoal colocando mais Inferno modo simples. Talvez ninguém mais coloque Inferno modo múltiplo. Não sei. Só testando pra saber. Mas é quase certo que a modo simples vai ser muito mais utilizada em guerras. Talvez todo mundo comece a colocar modo simples. Porque a modo simples vai conseguir matar a rainha no AUK, por exemplo. Uma coisa que a modo múltiplo não vai conseguir fazer. Se você joga a rainha ali, joga uma fúria na rainha nas curadoras, ela vai levar a base inteira. Simples assim. Porque Inferno vai mais legal o efeito da a cura. Você vai poder matar o castelo em qualquer posição da base. Mesmo sobre a ação da Inferno, porque com uma fúria em cima acabou. A Inferno vai ter, em cima da rainha, vai ter basicamente o mesmo dano de uma torre do mago. Então eu vejo o pessoal colocando mais Inferno no modo simples. Porque em modo simples, se focar na rainha no AUK, ela vai matar a rainha. Mesmo com a fúria em cima. Entenderam? Então, talvez a modo simples seja muito mais vantajosa do que a modo múltipla. Só que qual o problema disso? O modo simples é muito fraco para configurações de spam. Spam de bruxa, spam de Lalum também, qualquer spam de mineiros. Então, se o pessoal começar a botar muito modo simples, cara, eu não vejo configurações de CV10 que vai segurar qualquer ataque, cara. Eu não gostei nem um pouco, cara. Eu tô puto com essa porra, porque, tipo, nosso clã a gente trabalha pra caralho pra fechar CV10, entendeu? Eu não quero que fique fácil pra todo mundo. Mas, infelizmente, vai vir uma porrada de noob aí que nunca deu PT na vida vai começar a fechar CV10. Certo? E a grande maioria das vezes, com spam, tá? Quem fica puto com spam de bruxa em CV9, tá? É, tipo, eu vejo algumas pessoas que reclamam spam de bruxa em CV9, mas se você analisar a base, né? Tem bases que são mais fracas para spam. Já trouxe igual a minha configuração de spam em CV11. Então eu não reclamo tanto mais. O fato de qualquer idiota spamar e fechar as vilas, nossa, isso daí vai ser uma doença, cara. Puta que pariu. Vai ser. É lamentável, tá? CV10. Eu torço para que não fique sem graça, porque eu tô gostando pra caralho de jogar em CV10, cara. É foda de você dar PT, mas quando você dá PT, cara, tu se sente mito, entendeu? Tu fica pensando, caralho, eu mitei naquela base, entendeu? Agora, depois da atualização, vou dar PT e pensar, ah, caralho, mais um PT, se foda. Se noob aí fechou um CV10 e daí. Vai ser. Eu não jogo CV9 exatamente por conta disso, tá? Porque eu acho que tem uma configuração simples demais. Eu jogo CV10 e CV11 porque eu gosto dessa dificuldade extrema. Entendeu? Então, é foda, cara, mas vamos continuar trabalhando. E pra CV11, pra CV11 vai. Eu acho que CV11 vai ficar mais fácil que CV10 ainda. Porque casal 50 mais acampamento junto com a torre inferno nerfada, acabou. Vai ficar mais fácil ainda que CV10. Eu acho que o CV mais difícil de se petezar vai ser o CV10 ainda. Por incrível que pareça. Tá? Então, tudo que eu falei pra CV10 saiu pra CV11. Entrada do Gobolalum. Entrada do Gobolalum de CV10 já era forte porque você podia usar o poder do guardião pra negar o efeito da inferno em cima dos ballers. Então não vai modificar tanto variações de entrada do Gobolalum. Mais variações de Lalum, vai. O Rog, cara, sem dúvida, talvez o Rog fique até mais forte do que o Balão, a nível de CV11. Qualquer configuração com Mineiro, Spam de Bruxa vai ficar forte também. Tudo vai ficar extremamente forte. Então, basicamente tudo que eu comentei para CV10, tá? Variações de Walk, monstruosamente forte. Eu tenho certeza que se tiver uma Inferno em modo múltiplo e o cara fazer um Walk bem executado, né? Talvez nem precisa ser bem executado, cara. Fazer um Walk de qualquer jeito, colocar a rainha no centro da base e ficar metendo furo em cima dela, o cara vai levar a base inteira no AUK. Acabou. Tá? Porque Inferno não vai agir em cima da rainha, não vai fazer diferença nenhuma. E uma rainha level 50, mesmo o AUK ficando extremamente longo, você vai dar PT, porque você não vai mais a feio por tempo, porque a rainha vai levar as construções mais rapidamente. Entendeu?
Então acabou, tá? Então, caralho. Tomara que não fique muito fácil, cara. Tomara que não fique muito fácil. Tomara, tá? E eu acho que as configurações de inferno serão quase tudo modo simples para lidar com isso daí, tá? Então, esses são os pontos a respeito da configuração do centro de vila. E agora, como é que vai ser trabalhada a dinâmica, tá? Porque temos a dinâmica CV10, CV11, CV11 e CV10. Dinâmica das guerras, por exemplo. Primeiro, as guerras. TWC, tá? Elite de CV11, por exemplo. Vão ficar sem graça. Sem graça completamente, tá? Porque vai tudo empatar perfect. Acabou, tá? Pegou em The Dark contra Royals of War. Empatou perfect os dois lá. Todos vão empatar perfect. Tá? Não vai ter basicamente nenhum tipo de configuração, porque com a facilidade com que vão se tornar as PTs, qualquer player que utilize de simulação vai fechar as vilas com facilidade. Tá? Então, nesse ponto, qualquer configuração TWC vai ser completamente dizimada. É uma das coisas que eu comentei já em vídeos. A melhor maneira de você lidar com o problema do mod é facilitando os PTs, tornando o mod desnecessário, porque daí, se o mod se fica extremamente fácil de você fechar as vilas no mod, entendeu? Fica sem graça, porque um player ruim vai dar PT e um player bom vai dar PT. O player bom não vai querer jogar com mod, porque ele vai ser equiparado a um player ruim naquele tipo de ambiente. Entendeu? Esse é um dos motivos que me levou a parar de jogar no TWC, porque a configuração TWC em guerras mistas, o fato do PT e CV11 hoje estar muito mais fácil, junto com o ponto de ter uma porrada de Vila Coringa, todas as guerras empatam perfect, uma coisa que não acontecia um ano atrás. Tudo empata perfect. Então eu me desestimulei de jogar nesse tipo de ambiente. Por isso que eu estou jogando agora na configuração do CWL. Que eu estou, particularmente, estou tendo um pouco mais. Eu estou me divertindo muito mais do que eu me divertia no Black White Line, por exemplo. Entendeu? Por isso que eu saí dessa configuração. Então a facilidade com que os PTs vão se tornar, essa configuração eu vejo. A grande maioria talvez comece a fazer a jogar fair play, não sei como é que eles vão fazer. Tá? Mas. São alguns aspectos. É a configuração CWL, que as modificações que serão feitas. Primeiro, eu vejo CV11 nesse tipo de guerra sendo anti-PT, não sendo mais anti-duas. Tá? Você matou 10 V11, por exemplo. Vai ser tudo anti-PT. Por quê? Porque CV9 ficando mais fraco, porque eles nerfaram a XBs e aumentaram a vida do Lava. O rate de CV9, que era de 60, vai passar para 70. Quem fazia 70 vai fazer 80. Quem fazia 80 vai fazer 90, entendeu? Vai ter muito mais scout de CV9. Tendo muito mais scout, você vai conseguir fechar as vilas CV10 com muito mais facilidade, porque você vai abrir com scout de CV9, igual a gente faz aqui no clã. Entendeu? Se antes sobrava 10 scout, agora vão sobrar 15, 16, 17. Tendo scout em todas as vilas, o que vai chover de PT em CV10. Entendeu? Então, configuração, por exemplo, 5 CV11, 15 CV10 e 20 CV9. Dos 15 CV10, um clã bom vai fechar 11, 12. Garanto pra vocês. Garanto pra vocês que vão fechar 11, 12, tá? Vão fechar quase tudo CV10. Porque tendo uma porrada de scout e a Inferno não agindo mais em cima das tropas, acabou, tá? Vai ter uma porrada de PT. Qual a consequência disso? Vai sobrar um monte de ataque para atacar 11 versus 11. Entenderam? Então, onde vai ser decidida a guerra? Não vai mais ser decidido no 10v10, nas dips e no 10v11. Vai ser decidido no 11 versus 11. Consequentemente, ninguém mais vai botar layout entre duas, porque senão vai tomar PT com facilidade. Entenderam? Então, configuração CWL, os layouts CV11 serão anti-PT, não vão ser mais anti-duas. CV11 não vai mais atacar CV10, vai atacar CV11, tá? CV10 não vai mais atacar CV11, vai atacar CV10, com o objetivo de fechar a maior porção do CV10 para sobrar a maior quantidade possível de ataque CV11 para tentar PT em CV11. É isso que vai acontecer, tá? Certeza absoluta. Então, qual a configuração de layout de CV11 que será utilizado? Eu imagino que serão layouts que anti-PT, mas que também não tomem duas estrelas para CV9, por exemplo. Por exemplo, tem layout anti-PT que o centro de vila completamente exposto, um CV9 vai lá, faz um walk com Baby Dragon, pega duas estrelas. Eu acho que será um layout que não tome duas estrelas para CV9 e um layout que seja difícil no CV11 da PT, tá? Layout CV10 vai continuar sendo anti-PT, tá? Então, padrão. Tá? Então, não vai mais ter dip. Dip só vai ter caso o CV10 não consiga fechar seu CV10. CV10 vai atacar CV10, sempre, não vai mais ter 10v11. Então, player que é de 10v11, por exemplo, tem muitos players que atualmente são configurações apenas 10v11, né? Por esses clãs especialistas. Vai ser tudo para PT, tá? Essa é o que eu vejo a configuração CWL. Talvez o que eles possam fazer para lidar com isso. Porque se talvez vocês começarem a puxar muito pouco CV11, vai empatar. Eu vejo seriamente chances muito grandes de as guerras empatarem perfect, tá? Mesmo fair play.
com a facilidade extrema que os PTs vão se tornar, tá? Então, eu não sei como é que vai ser feito, cara. Talvez o cara começar agora, eles puxam 5/15, começar a puxar 10 CV-11 e 20 CV-10, alguma coisa assim. Talvez as guerras comecem a ser focadas muito mais no CV-11. Muitas modificações, tá? Mas eu não sei como é que pode ser trabalhado. Então, bom, isso aí as minhas ideias, tá? Eu não sei o que vai sair nos próximos dias, não sei. Pode sair, pode ser que saia uma nova defesa, uma nova armadilha, alguma nova modificação, por isso que eles estão nerfando a Torre Inferno, não sei, tá? Pode ser que tudo que eu falei aqui não sirva de nada, mas essas são as modificações que eu vejo, tá? Que deve acontecer após essa atualização, tá? E em si, não foi pior dos balanceamentos, tá? O jogo tende a ficar um interessante, mas eu não gostei no ponto que eles facilitaram demais os PTs, tá? Eu não gostei da modificação da Torre Inferno, principalmente. Eu acho que isso aí foi um ponto falho deles, mas vamos ver, né? Só o tempo dirá, a gente tem que testar, a gente tem que atacar. Os layouts devem se modificar também. Sem dúvida, vai tudo ser modificado. Então, a Torre Inferno vai se tornar uma defesa mais comum, tá? Então, esse é um ponto. Então, vou finalizar o vídeo por aqui, esperar os próximos dias. Acho que eu tenho uma recap para postar ainda para vocês. Estou devendo alguns conteúdos do CV9 também. Mas, cara, agora vai ficar meio puxado para eu postar, até porque vai tudo se modificar, entendeu? Postar algumas variações apenas e depois da atualização eu começo a providenciar uns vídeos gravando em alguns outros clãs, trazendo o que pode ter acontecido, tá? Então, basicamente seria isso. Finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E abraço aí, galera.